aí, pessoal? Então, a gente estava pescando do lado de lá. A gente resolveu agora. A gente vai fazer uma pesca de varão aqui para tamba. Então, o que que acontece? A gente sabe que os tambas daqui é gigantesco. Então, a gente está sabendo que a gente vai pegar o tamba, mas a gente não vai conseguir tirar, né? Tamba briga demais, com certeza. O espaço de linha que a gente vai ter não vai ser suficiente. Então a gente vai perder, lógico, ele vai tomar a linha. Então o que que eu vou fazer? Eu vou pegar uma carretilha aqui, ó. Vou amarrar uma linha na carretilha. Ao invés de usar a salva-vara, eu vou deixar a linha amarrada na carretilha. Porque eu sei que quando ele decidir que ele vai mesmo e não tem conversa. Né? Que nem a massa do cola, pega e não tem conversa. Então ele vai fazer isso. Pra gente garantir que a gente vai tirar ele, eu vou ter que soltar, se caso tiver a necessidade, para a carretilha, para até ele cansar e a gente conseguir arrancar ele da água. Beleza? Então vamos acompanhando aí, vamos ver o que dá. Então, ó, gente, vai ficar o esquema assim, ó. Tô com a linha um pouquinho mais comprida aqui, a vara. Amarrei a linha da carretilha no final da varinha de bambu. E agora vamos iscar e vamos lançar lá. Tentar a sorte. Vamos ver. Com certeza, né? Massa do cola. Na linha. Só esperar os bichos pegar. Aí, galera. Entrou, hein? Agora vamos ver o que que vai acontecer. Vai, cola. Vamos ver, cola. Vamos ver. Aí, galera. A coisa é feia. Nossa senhora. Nossa senhora! Nossa! É brava coisa! E não é grande! E não é grande, hein? Nossa, um tambinha de nada, hein? Vê esse trabalho todo. Nossa senhora! Agora eu me chamo. Você vai cair dentro da água. Vocês não têm ideia da força que eles têm. Nossa, é muita força. Não pode dar ponta de vara. Estamos usando uma linha de full cabo de 80. Talvez a gente não quer. Não pode deixar. O único jeito que consegue fazer ele pranchar é trazer ele pra cima e não dá ponta de vara de jeito nenhum. Isso, hein, gente? Nossa senhora! Nossa senhora!
gente. Galera, quebrou a vara. Nós estamos perdidos agora. Aí, galera. Vamos ver o que vai dar isso. Nossa, não pode tomar conta de vá. Não pode dar ponta de vara, que senão ele já era. Nossa senhora. Isso é forte. Ainda bem que isso aí tá pranchando fácil. Que briga gostosa. Nossa. Aê. Caçapô, galera. Tá pego. E aí galera, beleza? Vocês que têm acompanhado a gente no canal do YouTube, dá um joinha pra nós lá. Quem não se inscreveu, se inscreva, beleza? E dá uma curtida pra nós no Face. Abração pra todo mundo, boa pesca pra todos, valeu!